Você já parou para observar o seu hoje? Bom, eu observo todos os dias. Para mim ele é fascinante, mas no meio de toda essa crise que a gente está passando, eu ando observando muito mais. Hoje eu decidi fazer algo diferente. Peguei os produtos que eu mais gosto e que mais me dão uma sensação de bem-estar. A gente pode aproveitar momentos como esse para nos conhecermos melhor, fazer algo para se sentir bem, observar mais o mundo em volta, sabe? Independente do produto, essa pode ser a melhor skincare do mundo. Bom, eu comecei com a argila vermelha. Ela me dá uma sensação de pele macia, é como um abraço aconchegante no meu rosto, sabe? Como eu disse, aqui não importa o produto. Junta todos que você mais gosta e vai observando cada sensação agradável que ele oferece. Aproveite o tempo de ação do produto para brincar com seus filhos, conversar com seus pais, ler um livro acolhedor ou então simplesmente observa como o produto age durante o tempo de ação. De qualquer forma, aproveita esse instante. Eu dei uma enxaguada com água e fui para o produto que eu acho mais divertido. Ele parece uma gosminha ou um slime, então fica bem divertido na hora da aplicação. Eu não estou muito preocupada com o efeito dele. Eu sei que ele vai hidratar minha pele independente da quantidade.
Gosto de sentir a área dos olhos bem fresca, então aproveito para usar esse produtinho. E mais uma vez, usei o tempo de ação do produto, sei lá, para ver um vídeo inspirador. Dei uma leve enxaguada para tirar o excesso de hidratante e fui para os produtos que eu acho mais cheirosos. Cada perfume desses produtos parece um convite para uma vida cheia de pequenos milagres. Parece coisa de filosofia ou bobagem, mas o fato de poder aproveitar esse momento, poder sentir a textura, o cheiro das coisas, é um milagre para o nosso bem-estar que pode passar desapercebido na correria do dia a dia. Então aproveita esse momento, porque talvez a gente entre no automático de novo, e eu tenho certeza que você vai sempre se lembrar dessa sua skincare, que é a skincare melhor do mundo. É a skincare que faz você se sentir bem, é a skincare que te traz uma variedade de sensações. Por fim, solto meu cabelo bagunçado, né? Porém cheiroso, limpinho. E me arrumo para observar o céu de novo, que independente de qualquer circunstância, tá ali sempre lindo pra gente.